ao amorismo. No ano de 1987, em Brasília, os vizinhos Digão, que tocava bateria, e Rodolfo, que já tocava guitarra, pouco depois com a entrada de Caniço no baixo, influenciados em grande parte pelas bandas punks Dead Kennedys, Suicidal Tendencies e Ramones, se formava uma das bandas mais controversas do cenário BR. E na primeira apresentação estava lá Fred, que após uma pausa forçada entre 90 e 92 da banda, entrou para tocar batera e com isso Digão iria para a guitarra, pois devido a problemas auditivos que ele enfrentava na época, na bateria ele estava tendo dificuldades. E sendo assim, a formação original estava preparada para causar diversas polêmicas. Durante essa pausa, Caniço estudou e teve filhos, e Rodolfo se tornou vocalista de outra banda e se casou. Eu não abro mão nem por você, nem por ninguém. Eu me desfaço dos meus planos. Quero saber bem mais que os meus 20 e poucos anos. Nega jurema, deve ser uma ladeira, trazendo nessa sacola, certa que maravilha. Já molecada, tesouro inteiro, vem correndo que a feira já está pra começar. Mas olha pro esse tempo não ajuda, pelo menos minhas coisas, eu já sei que não brotar. Com o retorno da banda, eles gravaram uma demo com as músicas Nega Jurema, Marujo, Palhas do Coqueiro e Sanidade. E assim, começando a correr o circuito nacional, junto com várias bandas de sucesso na época, e conheceram o país inteiro, sendo reconhecidos pela mídia da época e outras bandas, também sendo convidados a tocar com Camisa de Vênus, Ratos de Porão e Titãs. O primeiro álbum sai em 94, auto-intitulado Raimundos, pelo selo dos Titãs, e a marcante influência nordestina se tornou o grande ponto positivo da banda. E a banda brincava com o termo forrocore. Assim, abriram muitas portas para uma carreira de muito sucesso. Eu queria ser o banquinho da bicicleta pra ficar bem no meio das pernas. O cenário do rock BR na época era todo controverso e nos dias de hoje causaria um alvoroço enorme, pois a liberdade de expressão nos dias atuais depende muito de quem fala e não exatamente do que se fala, pois a causa política é muito mais forte nos jovens, que são a maior parte do público consumidor de músicas em geral. Costumam eles ser muito ligados a pautas socialistas por estarem numa fase de enfrentarem as primeiras dificuldades da vida e com isso costumam ser muito mais sensíveis com as dificuldades dos outros e ainda acreditam que os políticos e leis podem fazer uma grande diferença no mundo, seja eles tanto os de esquerda como os de direita. Toquei nela sem querer, ela gritou. Quem você pensa que eu sou? Ela falou. Você usa a manga da camisa que é dobrada, calça bag bem rasgada, porque eu sou fuleiro. Se eu vou pro centro no domingo do perfume, eu uso o pingo que deixa fedendo o prédio inteiro. Devido à saída de Rodolfo por sua conversão religiosa, a saída de outros membros e pela idade do Digão, as letras e temáticas começaram a variar e com isso falar de temas mais sérios e condizentes com a sua idade. Isso o fez ganhar vários haters por seu posicionamento político e inclusive um que chegou a cantar com a banda.
Eu acredito que a menor minoria do mundo é o indivíduo, e cada ser humano é tão único como cada satoshi. E devido a isso, não consigo concordar com alguém 100% e muito menos discordar totalmente. Então, não costumo generalizar algo. O Tico Santa Cruz e o João Gordo, por dizerem ser errado um roqueiro ser reaça, acabam generalizando algo que não existe, esquecendo diversos membros de bandas de rock que também não são de esquerda. Só de cabeça me lembrando aqui, eu já ouvi alguma coisa do Mustaine, do Megadeth, do Metallica, do Joe Strummer, Joey Ramone, o Rush, Sid Vicious. Eu já ouvi falar algo do Iron Maiden também. Tem algo também sobre o Kiss. O Neil Peart, inclusive, do Rush, eu sei que ele é libertário, né? O pessoal do The Kinks também. Os nacionais, eu lembro do Traje a Rigor. E vários outros. Tem muitas bandas que não costumam ser de esquerda. Se lembrar de outros, inclusive, coloca aí nos comentários. Pode até achar tudo normal, só que não é bem assim. O que parece bom pra você pode não parecer pra mim. As colaborações da banda na liberdade de expressão e na liberdade criativa, além de também terem, pelo menos em boa parte da carreira, terem sido defensores da liberdade de uso de certos tóxicos, deixou um legado importante para o brasileiro, e desejo vida longa à banda. Como libertário, não acredito que exista propriedade intelectual. Pretendo usar algumas letras de músicas que escrevi no passado de alguma maneira aqui no canal, ainda não sei como, mas quando eu deixar trechos de letras que já fiz, podem usar à vontade e podem modificá-los livremente. Tem alguma dúvida, crítica ou sugestão? Deixa aqui nos comentários, sempre com amor e empatia. E não se esqueça, quem ama, capitaliza.